Quem vem, vem cantar, vem. Ah, ela me esque, cadê? Cadê a Augusta? Como é que chama a Augusta? Lady Lai, ela chama. Lady Lai. O menino que me deu o PIB, vem também. Vem, Zé, pra você ver. Gurias, eu queria dizer que quando eu cheguei na Bahia, uma das unidades da dança disse: vá ver Gina de Mascara e Vanessa. E agora elas estão aqui pra nós. Obrigada. Esse é o elenco do cabaré especial com a abertura do Ruiz do Cheio. Valeu, Elise. Essa tá a sua foto, querida. E lembrem-se: a noite não é uma criança, não, porque pra ser criança tem que ser gozada antes. Então vamos gozar com segurança. Você não entra mais, já juro que não te conheço. E chama café vendo se você já melhorar. Eu toco os cachorrinhos apontando pra você. Eu digo, Pérez! Eu quero ver. Na frente dos vizinhos, você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Gente, obrigado, a festa continua lá, vamos. Maravilhas que fizeram aqui hoje. Obrigado a vocês todos. E a
continua mais divertido. E eu tomando cigarrinho, eu tomando um chapinho que vai pagar todo o dinheiro. É isso aí, gente. Obrigado.